Estamos aqui com o nosso tecladista da banda Som de Adoração, Caio. O que você sentiu, o que você fala dessa noite abençoada? Só agradecer a Deus por tudo que Ele fez nesse lugar aqui. Foi realmente tremendo, foi algo maravilhoso. Todo esse time da presença de Deus estava muito impactante para esse aqui neste lugar. E estamos juntos aqui nesse projeto. Para nós é gratificante ver o agir de Deus nesse lugar, ver o quanto foi importante realizar esse culto hoje aqui na Missão Renascer. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus. Estamos aqui também com a vocalista da banda Som de Adoração, Samília. Qual foi o momento que você adorou, que você sentiu a presença do Senhor no culto de jovens da Renascer? A paz do Senhor a todos, foi uma bênção. Depois da palavra, tivemos um momento de louvor a Deus, senti algo sobrenatural da parte do Senhor. E muitos jovens, creio que foram tocados pelo poder de Deus nessa noite. E queremos voltar mais vezes nesse lugar para fazer a obra do Senhor. Estamos aí de pé. Eu sou protegido, se eu for fiel, eu moverei o céu. Ele envia anjos para me guardar. Nós acabamos de participar de um culto muito especial, muito abençoado, onde foi um momento de encontro com Deus, de muita adoração, e a gente está feliz de ter realizado esse culto para a glória e a honra do Senhor.